Ai, que sonho! Filho! Passa, Joias! Passa, Joias! Isso, passa tudo! O que está acontecendo ali? Não, passa, não, espera, por favor! Entrega! Entrega, Luna! Devolva as joias! Devolva as joias! Não importa, Rafael! Sim, Luna, são joias da família! Se quiser dinheiro, eu te dou o dinheiro! Fica quieto! Eu te dou o dinheiro! Fica quieto! Só abaixa a arma! Abaixa! Rafael! Fica quieto, que eu vou embora. Calma. Fica quieto, que eu vou embora. Fica! Devolva, Joias! Fica! Alguém pede ajuda, por favor! Pelo amor de Deus! Oh, meu Deus! Luna! Socorro! Meu Deus! Oh, meu Deus! Oh. Você que é médico, me diga como ela está. É muito cedo para dizer, mas tente se acalmar. O doutor vai fazer tudo o que for possível. Ele deixou participar da cirurgia. Por tudo quanto é mais sagrado, Eduardo, não me deixe aqui sozinho. Não me deixe longe dela. Limpa. Rápido. Massagem cardíaca, rápido. O que está acontecendo? Coração parou, Rafael. Não! Não, Eduardo, salve minha mulher! Luna! Luna, não vai embora! Luna! Luna, não me deixa! Luna! Luna! Luna, não vai embora! Luna, não me deixa! Luna, fica comigo! Não, Eduardo! Luna! Preciso ser forte. Não! Não, Luna! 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 Você foi feita pra mim, Luna. Eu fui feito pra você. Não vai, meu amor. Não! Luna! Luna! Volta, Luna. Não me deixa aqui sozinho, Luna. Não me deixa sozinho. Volta! Eu te amo! Volta! Thank you.
Jacira. Força, Dona Ipiluã. Força. Força, Jacira. Força. Menina. Vejam. Vejam o quanto ela é uma farsante. Quer se fazer passar por minha filha? O vestido! O vestido igual ao que minha filha usava quando morreu! O cabelo igual ao que a minha filha usava quando morreu! Quem? Quem aqui agora acredita que essa moça, que essa criadinha é honesta? Quem? Ela é esperta. Isso sim, ela é muito esperta. Veio para essa casa como uma criada, viu as recordações de minha filha, viu o retrato de minha filha e se vestiu da mesma maneira. Eu não sabia. E era coincidência. Você quer me dizer que é coincidência? Um vestido que não se usa há décadas. Um cabelo que não se usa mais. Coincidência não. Você é uma farsante. Você... uma farsante vulgar. Por que que a senhora não gosta de mim se eu gosto tanto da senhora? Você me pergunta. Porque você, menina, é uma mentira. É uma farsa, é um engodo. Esse vestido. Quis ficar igual à minha neta. Vai. Vai tirar o vestido. Vá. Está parecendo uma caricatura. Caricatura? Sim. Um retrato triste da minha aluna. Vá. Vá tirar o vestido. Ha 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 ha!
Você tem um sinal no mesmo lugar em que a Luna recebeu o tiro. Você via a Rosa Branca quando era criança. Foi a Rosa que a trouxe até aqui. A Rosa que o Rafael deu pra Luna. Ai! Ai! Serena, o que você tá sentindo? Ai, dói! Dói! Pare, pare! Estão fazendo a Serena sofrer! Mas ela precisa saber, Hélio. Ela precisa! Dói! Escuridão! Tá escuro, Hélio! Ai, minha cabeça! Ai! Mas é importante, Serena. É tão importante. Eu não consigo me lembrar. É como se tivesse um véu. Um espelho. Entre nessa festa e faça um sorriso de vitória. Atenção! Todos para o jardim! A noiva chegou! Parece sentar de fome. Ela vai casar de roxo?
Até que combina com ela. Roxo em casamento não é bom. Não é bom. Estamos aqui reunidos para o enlace matrimonial de Rafael Souza Dias e Cristina Sabor. Senhor Rafael Souza Dias, aceita Cristina Sabor como sua esposa diante de da sua laia, sua tinhosa. Chega! Você, rapaz, trate de dar um jeito na sua irmã. Eu? Isso já se prolongou demais. Agimos por bem, agora será por mal. Vou entrar nessa casa e retirar o meu marido. Anda, saia da minha frente, menina! Sai você! Não deixa a Cristina entrar, Mirna. Não, eu não deixo mesmo. Vai-te embora daqui! Eu não vou. Ah, não vai? Você não vai sair, não? Ah, não vai, não? Mas você vai. Vai sair, sim! Não toque na Cristina! Pega na irmã de eu! Cala! Ai! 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 Parem! Parem! Delegado, por favor, salve minha filha! Cadê o delegado? É briga de mulher! O que a gente faz? Ah, que moço! Ai! Ninguém entra nessa casa! Chega! Acabou a minha paciência. A minha que acabou. Eu sou Dalida, dona. Eu sou baixinha, mas eu tenho força nos braços. E agora? Agora eu vou atacar você no chiqueiro. O quê? Me mata! Alô, Rizão, você é a minha filha! Cristina! Parem! Parem! Eu vou se machucar! Parem! Senão eu atiro! Você não gosta de ser foda pra mim, não? Vai ficar com o perfume que você merece!
Preparando golpes. Como vou saber agora se esse não é mais um golpe de vocês? Golpe! Minha mãe está passando mal, chama isso de golpe! Eduardo, não é melhor levá-la pra cima. Não fale nada, Serena. Mãe é minha. Eu só quero ajudar, não é hora de brigar. Não se meta, saia daqui. Saia! Cristina! Mamãe, me ouça. Cristina, não. Mamãe não vai embora agora, mamãe. Mamãe, o que vai ser de mim? O que vai ser do meu futuro? A senhora é meu alicerce, mamãe. Cristina, é tarde demais. Mãe! Mãe! Foi um ataque fulminante. Competente! Calma! Deixou minha mãe morrer! Não havia nada a fazer! Não daria tempo sequer de levar ao hospital! Eu sinto muito! Senti nada! Vocês todos sempre odiaram a minha mãe! Não adianta fazer essa expressão de tristeza agora! Eu também odeio vocês! Odeio! Mamãe, levanta. Levanta, mãe! Meu pai. Não vai embora, mãe. Não me deixa. Mamãe, levanta. Mãe. Não fiz nada! Não vou!